que já foram aplicadas. E uma terceira me parece apropriada. Vamos todos juntos embarcar nessa jornada do Cometa Cenas. Ainda online, viu? Bem-vindos ao 69º Cometa Cenas, terceira dose. Vocês irão assistir agora a partitura do Não Eu, resultado da disciplina Fundamentos do Curso, com a direção de Emanuele Abate. Tenham todos uma ótima experiência.